perguntaram como gostando de nave. Tô respondendo essa pergunta dentro de um iate. Ela tá na maldade, sabe que mais tarde vai. E aí, família, é isso. Última batalha da primeira fase. Já tava valendo? É, vamos junto? Pera aí, você é par? Isso. Eu sou ímpar. Beleza? Você começa. Você falou que era par? É. Então começa. Vamos focar, certo, família? Tá bonito pra caralho. Sangue, hein, caralho? É só nocaute, mano. Posso puxar um grito? Pode, já. E aí, família, é assim, ó. Batalha de estudantes, a mais brava da vista. Foco na batalha. Fogo nos assista. Batalha de estudantes, a mais brava da vista. Foco na batalha. Fogo nos assista. É isso, quem começa? Dodô começa. Satisfação na Jazz. Mostrando que no freestyle quem tá é nós. Chego pesadão aqui só pra erguer a minha voz. Pesado chego com a minha poesia, mostrando que matriz estudante é resistente ideologia. Essa é a fita, buscando amor e fogo na bagana. Só vive aqui quem ama, e quem não ama, gotas do mal derrama. Essa é a fita que eu falo pra você, mostrando o sentimento que eu tenho pra esclarecer. Essa é a fita, rimando aqui eu no viaduto. Chega essa data em dezembro, nós tá de luto. Revoltado com o sistema, eu tenho a minha proposta. Às vezes é revolta de mim mesmo por não trazer o mineiro de volta. Te entendo, irmão, só que eu vou ter que te conscientizar. Até porque uma parada nesse freestyle sem um instrumental, vou ter que te explicar. Porque eu vou ter que passar a visão. Cê sabe que essa é a parada. Você falou que levante a voz, não levante sua voz, levante o tom das suas palavras. E faço rima que é boa. Cê sabe que eu faço verso, não sou super-herói. É porque eu lembro de MC da Amarelo. Nesse movimento, tudo que nós tem é nós. Mas eu vou ter que passar a visão. Cê sabe que aqui não é por fama, é porque, mano, eu vim lá de baixo. Foi como o mineiro disse, mano, pra mim brilhar o meu cristal, eu tive que sair daquela lama. É isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Oeste. Diferentemente, muitos barulhos pra Akan Jazz. O Akan Jazz, família, foi mais. É isso. Vamos lá, só pra confirmar. Puxa o Dodô aqui. Muitos barulhos pra do Oeste. Diferentemente, barulhos, barulhos pro Akan Jazz. Akan Jazz 1-0 e tudo que vai! Volta! Isso, vamos deixar morrer não, porra! Aí, de marcha, menor. Aí, família, vou ter que passar a visão, fiquem atentos porque você sabe que a vida roda, ela não para. É porque você sabe que eu vou ter que explicar uma parada, você sabe que o assunto escancara. Vou ter que passar a visão e nunca que eu vou falar de ódio. Porque você é o do Oeste, mas o povo do Norte não tá no topo, quero descer pro Sul. Porque é meio contraditório. Lá as pessoas estão numa situação difícil. Sabe que lá a parada é meio treta. Mas eu vou ter que passar a visão e um tapa na cara de racista e vai ser tapa na orelha. Porque sabe que eu faço free? Esse que é o improviso. Porque eu boto o sentimento, mesmo que não tenha batida. Porque cada verso que eu solto é só pra arrancar um sorriso. Arrancar o sorriso é importante, fazer improvisado. É verdade cê falar que tem uma rivalidade de estado pra estado. Mas eu chego, o rap é meu renovo. Vamos manter a igualdade perante nosso povo. Essa aqui é a fita, hip hop sagacidade. Porque nós somos nacionalidade, somos humanidade. Essa é a fita, que essa é a improvisação. É o que eu transcrevo com amor do coração. Vamos chegando, você cita a Emicida. A rima é encardida, chega de forma homicida. Cê tá ligado, essa é a fita do Oeste Chapanema. Batalha a capela, nós derruba o sistema. É isso. Vamos lá. Foco na batalha, família. Muito obrigado, Rafinha. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Akan Jazz. Barulhos e barulhos pra rima do Oeste. E aí, família, vamos gritar alto e pra um só, certo? Tem um malandro ali, ó, com a mão assim, é isso ou não é? Se for, vocês têm que gritar, é caralho! Terceiro! Todo mundo não, calma aí. Não foi todo mundo. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Akan Jazz! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem
quem gostou das rimas do Doeste? Então o que é terceiro round muito louco? Grita hip! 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 É isso! É livre também, tá certo? É uma fita. Quem né? Pode pá. Rimem altos, tá? Rimem altos. Rimem altos, eu assassinei o português. Rimem altos. É isso. Ah, sou muito grato a esse movimento, porque você sabe que eu não sou moleque, mas já fui. Mas eu não sou moleque, é porque eu luto muito pelo hop, pelo rap, pra não ver meus irmãos mortos no hip. Mas vou ter que passar a visão. Você sabe que cada rima que eu faço é de coração. Cada rima é de coração, eu vou falar pra você. Você pode se sentir moleque, parceiro, importante é se desenvolver. Essa é a fita que eu proponho, porque eu faço rap desde a infância e hoje eu vivo meu sonho. Que bom que você vive seu sonho, eu fico feliz. Só que eu chego e respeito todas as crenças. Sabe por que os adultos da nossa geração são mortos? Porque perderam a sua criança, ou seja, perderam a sua real essência. Perde a real essência de forma eterna, mas eu busco a felicidade também, parceiro, da forma interna. Essa aqui é a fita, GR no topo. Se na rima você tá feliz, isso faz eu sentir feliz em dobro. Só que daqui eu não quero meter o pé. Começou a chover, tomei o banho, sou grato, porque Ansan veio, renovou meu axé. Mas vou ter que passar a visão, porque você sabe, essa é a improvisação. A batalha recuperou muitas crianças que morreram. É isso mesmo, satisfação. Satisfação, parceiro, eu escrevo minha linha. Rap na chuva, Ayrton Senna, e aí eu quebrei o recorde que eu tinha. Essa que é a vida, parceiro, faço poesia com muita ideologia, filosofia e numerologia. Só que eu faço verso e falo as verdades. É porque meu truta, chego na sagacidade. Cê sabe que eu faço verso, mano, muitos pensam em Ice, mas eu sou avalanche. É porque eu lembro que a felicidade não é uma coisa fácil. Depressão tá aí, mas a felicidade é uma luta constante. É uma luta constante, na rima boa nós investe. Mas se do Oeste não vai a montanha vem ao do Oeste. Avalanche, tá ligado, parceiro? Sem patifaria, ruim rima com numerologia tão complexa que nem Pitágoras entenderia. Só que eu faço verso, e pra você ver, as montanhas vão até você. Então, ou seja, eu sou a fé vai mover você. Então pega a visão, essa que é a parada. Satisfação é isso mesmo, mó satisfação batalhar nessa batalha. Satisfação, parceiro, aqui na improvisada. Mais uma fé, eu sei que sem atitude ela não é nada. Eu tenho fé em mim mesmo, parceiro, rimando, batendo de frente. Porque na numerologia eu vi a hipotenusa na minha frente. E aí, família? Da hora! Vamos focar aí na votação, todo mundo, certo? Que vocês realmente fazem o bagulho acontecer. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Alcântara. Satisfação, família! Barulhos e barulhos pra rimas do Doeste! Alcântara! Doeste! Levanta só uma mão e segura pro Alcântara. Só uma mão. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É isso. 20 mãos pro Akan Jazz. Levanta uma mão só e segura pro Dodô, certo? Só uma mão e segura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, por duas mãos do Oeste, certo, família?